Fala pessoal, professor Jefferson Rocha, seja muito bem-vindo a mais uma aula do mini curso de Editor NAN. E hoje a gente vai aprender algumas coisas mais legais ainda, né, Gabi? O negócio cada vez que a aula vai incrementando aqui, vai ficando mais legal, tá? Então, olha só, a gente vai aprender a como ir para o início de um arquivo, ir para o fim, ir para o início de um, tipo assim, de uma linha, né? A gente tem uma linha, uma frase. A gente vai para o início do lado da frase, para o fim da frase, isso é muito útil. E vamos aprender a avançar uma palavra e retornar uma palavra, né? Ou recuar, tá? Dá uma olhada lá, é bastante coisa hoje, então já pega o papel e a caneta, papel e lápis, ou abre o seu editor aí favorito, o Nano, né? Deixa aberto aí porque a gente vai precisar, tá? Vamos lá, vamos abrir aqui meu terminalzão. Vamos ainda continuar aquele arquivo. Tem gente que vai falar: Jefferson, meu Deus do céu, deixa eu ver se eu tenho um arquivo de texto aqui que é grande, né? Vamos ver aqui o que que eu tenho aqui. Vamos ver se eu tenho alguma coisa de script aqui que eu vou mexer no script hoje. Vou entrar aqui, ó, em tag tools, tá? Deixa eu dar um cp em tag tool aqui. Eu vou editar no tag tool.2. Dá um arquivinho só para mim começar a brincar, tá? Deixa eu abrir um outro. Vou terminar aqui para deixar de lado. Eu estou precisando de um quadro, velho. Um quadro é bom para mim. Estou precisando de um quadrinho aí. Deixa eu botar aqui sempre no topo. Vou deixar ele aqui, tá? Aí a gente tem uma noção aqui do que eu vou escrevendo, né? Então, olha só, gente. Vamos supor que eu precise. Beleza, eu estou aqui no começo da linha, né? Do arquivo. Eu preciso ir lá para o fim, tá? No Nano, nessas teclas de atalho que ele tem, qual tecla. Eu posso vir a utilizar aí para ir lá para o fim do arquivo. Deixa eu botar. Então podemos usar aí a super tecla, né? Alt, novamente, tá? O Alt vai estar bem presente aí. Então eu vou botar aqui M, né? Que a gente sabe que é o Alt, mais barra invertida, tá? Deixa eu botar aqui. E deixa eu botar aqui para a gente testar, tá? Vamos lá. M mais, Alt mais barra invertida. Ó, não está fazendo nada. E por quê? Porque ele vai pro início do arquivo, tá? Então a gente vai botar aqui, Alt mais barra invertida, início do arquivo. Deixa eu abrir um pouco mais isso aqui para ficar melhor aqui. Aí, pronto. Arquivo. Pronto. E vamos supor que eu queira ir para o final do arquivo. Qual tecla eu uso? A gente usa também o Alt, tá? Alt mais barra convencional. A barra para o lado direito, né? Caída para esse lado, tá? Então ela vai para o fim do arquivo. Fechou? Vamos dar uma olhada aqui. Tá. Estou no começo do arquivo, eu preciso ir para o final. Como que eu faço? Alt e barra, esta barra aqui, né? A barra caída para a direita, tá? Então vamos lá. Alt mais barra caída para a direita. Foi para o fim do arquivo. Pô, eu preciso voltar para o início do arquivo. Alt mais barra invertida. Tá? Então, início, barra caída para a direita, fim. Barra invertida, início. Barra caída para a direita, fim. E assim por diante. Olha que legal. Então, eu posso vir aqui, ó, tá, voltei. Fui para o início, voltei. E assim por diante. Tá? Então, é bem interessante. Melhor que usar o pgup e pgdal, né? Lembrando que o pgup e pgdal aí do teclado, nativamente, ele rola uma página sempre acima, tá? Isso aí também já está até especificado no Nano aqui. Então ele rola uma página acima. Mais pra frente a gente vai ver como suavizar, porque cada vez que eu rolo uma página, tá vendo que vai bem estranho, ela vai bem seca. Tem como suavizar isso aí, para ele ir rolando bem devagar, assim fica bem legal, tá? Para quem aí gosta de coisas mais simples, né? Então, ó, bem melhor, né? Deixa eu tirar aqui. Bem melhor nesse esquema aqui. Ó, então barra invertida, né? Barra invertida no início e barra normal a gente vai para o fim. Então, Alt barra invertida e Alt barra normal, tá? Bacana, né? São dicas que quando você está ali programando, escrevendo, ela te salva. Pô, preciso no fim. Pô, Alt barra caída para direita, barra normal. Pô, preciso para o início do arquivo para ver um título. Alt barra invertida. Pô, foi para o início, tá? A gente tem também aqui, isso é muito legal. Porque vamos supor assim, ó. Vamos supor aqui, ó. Vamos supor que aqui, deixa eu ver uma linha menor. Vamos supor que aqui nessa linha aqui, que é onde eu estou, no if aqui, nessa linha aqui, eu preciso pôr um comentário, né?
Pô, eu tô lá no fim do arquivo, né? Tô aí no fim do arquivo. E eu preciso simplesmente pegar um comentário. Pô, eu preciso ir lá no início da linha e pôr um comentário. O Nano, ele tem uma tecla que ele já insere um comentário automaticamente, tá? Olha aí, ó. Ele insere um comentário automaticamente. Vocês vão logo, eu vou mostrar para vocês hoje também já uma dica. Mas vamos supor, enfim, eu precisava lá pro início da linha, eu tô no fim aqui escrevendo, pô, ten, né? Vamos supor que é um T, aqui não tem mais o que fazer. Mas vamos supor que eu tô escrevendo aqui alguma coisa, tá? E pô, eu preciso pro início da linha. Como que eu faço, Jefferson? A gente pode usar as teclas, tá? Ctrl A para retornar o início da linha e Ctrl E para ir pro final, tá? Então vamos botar aqui. O chapéuzinho a gente sabe que é o Ctrl, mais A primeiro, início da linha, tá? E Ctrl mais E, ele vai pro fim da linha, tá? Isso aqui é muito interessante, eu uso bastante. Então, pô, preciso ir pro início da linha, tá? Para botar um comentário lá. Então, Ctrl A. Então, Ctrl A, foi pro início da linha, botei o comentário. Pô, preciso retornar pro fim da linha. Ctrl E, foi pro fim da linha. Eu posso continuar escrevendo aqui, tá? Ó, bem tranquilo, né? Ó, fui pro começo da linha, escrevi, voltei, final, tá? Ctrl A, início da linha. Deixa eu botar mais para baixo aqui. Aqui eu vou deixar uma linha branca. Tô aqui escrevendo, pô, preciso ir pro início para corrigir o negócio. Ctrl A. Porra, corrigi, voltei para fim da linha. Ctrl E, continuei. Pô, preciso retornar para a linha de volta. Ctrl A, retornei. Pô, preciso agora ir pro fim da linha. Ctrl E, continuei. Ctrl A, retornar. Ctrl E, fim da linha. Ctrl A, retornar. Ctrl E, fim da linha. Legal, né? Isso aqui é muito utilizado, tá, galera? Muito utilizado mesmo. Eu uso bastante essa dica aí. Essa tecla, né? Essas teclas de atalho. Então, Ctrl A e Ctrl E, salvo o cara. Ainda mais a gente que programa. Então, a gente precisa, às vezes, retornar pro fim da linha. Essa técnica aqui pode ser bastante utilizada com o menu de marcação, tá? Então, com Alt A para setar aqui, ó. Ó, tô setando aqui. Pô, eu preciso pegar o fim da linha. Eu vou fazer isso aqui manual? Não. Eu vou pegar simplesmente e dar um Ctrl E. Ó, foi pro fim da linha. Ctrl E, foi pro fim da linha, ó. Tá vendo, ó? É bem melhor assim, né? Ó, Ctrl A, retornou, ó. Tá vendo, ó? Ctrl A e Ctrl E. Ctrl A, Ctrl E. Ctrl A, Ctrl E. Voltei, Ctrl A. Peguei até aqui e posso retornar. Ó, ó que fácil. Tá vendo, ó? Tô bem melhor. Ctrl A, pô, preciso pegar até o D aqui. Porra, não. Agora preciso a linha toda. Ctrl E. Melhor que fazer isso aqui na mão. Pô, preciso retornar pra primeira, pra selecionar até no fim. E ir pra linha de cima. Posso ir pra cima ou Ctrl A e ir pra cima. Aí de direcional. Tá, ó. Legal, né? Tirei aqui a marcação seleção, tá? Bem bacana, né? Essa dica aqui. Bem bacana mesmo. E temos também como avançar uma palavra e recuar uma palavra, tá? Essa dica também é bem interessante. Você que usa bastante, né? Aí o editor de texto e tal. Então vamos supor aqui, tá? Bom, eu estou escrevendo aqui. Bom, vamos pegar um outro aqui, vamos sair desse arquivo. Deixa eu já remover ele aqui para não ficar de papis, né? Vamos pegar o Legião de volta aqui, tá? Pô, e com o direcional aqui, galera, direcionalzinho simples, é horrível, né? Ó, fica assim, ó, um caractere por caractere, olha só que horrível. Pô, eu quero ir lá pro fundo, mas tem que ser rápido, né? Tem que ser aqui, eu quero aqui, porque tempo é dinheiro, a gente sabe que tempo é dinheiro. Eu tenho que ir lá pro FOMOS, como que eu faço? Eu seguro meu CTRL e uso o direcional para isso, tá? Então CTRL e eu quero ir pra direita, eu quero ir lá pro FOMOS, né? Eu tô aqui no quando e eu quero ir lá pro FOMOS. Então eu seguro CTRL, dou um direcional pro lado. Pô, opa, aqui não, aqui assim não, assim não. Assim ó, CTRL, direcional, ó, ele foi pra próxima palavra. CTRL, direcional, foi pra próxima, tá? Essa é uma dica que eu dou. O Nano, ele tem outra tag de atalho, só que não é tão viável, ó. Tá vendo que ele vai no início da palavra, ó. Tá vendo, ó? Palavra por palavra, tá vendo? Ó, que legal. Bem mais rápido, né? Bem mais rápido assim. Pô, eu tô aqui escrevendo comercial, papapá, industrial, lalala, que legal, já. Pô, eu preciso retornar lá pro legal, CTRL, ó, não, lá pro industrial, CTRL, ó, direcional, ó, rapidão, tá vendo, ó? Paguei aqui o que eu precisava pagar.
Porra, agora eu preciso ir pro fim da linha. Ctrl E. Ctrl A, retornei pro comercial. Apaguei. Pô, preciso tirar o caractere aqui e botar em minúsculo. Tá, beleza. Quero ir lá pro V. Se for pro fim, continuei digitando aqui. Tá. Eu preciso retornar pro chegou. Posso ir pro mais lá pro início da linha e dar pro chegou aqui, né? Por exemplo, tá? Mas agora chega, sei lá. Então essa é a dica, tá? Avançar e recuar, né? Então é só segurar o CTRL e ir com o direcional aqui. É setinha pro lado, né? Então se eu segurar o CTRL aqui, ó, setinha pro lado, ele... Opa, deixa eu botar aqui. Ele avança, né? Avança. Deixa eu botar mais melhor aqui. Eu sou ruim de... Cara, eu não sirvo pra gráfico, cara. Sou horrível nisso. Pra clicar assim, essas coisas de clique é horrível. O negócio é showzinho. É o terminalzinho, né? Avança uma palavra. Esse símbolo aqui, galera, é o direcional, tá? É o direcional. Direcional. E não um sinalzinho de maior e menor aqui. É direcional, tá? E aqui o CTRL mais, por exemplo, sinalzinho de menor, ele recua uma palavra, tá? Escrevi errado ali em cima, eu botei um, né? É uma, né? Então ele faz isso basicamente, tá? Lembrando que esse símbolo aqui é o direcional, fechou? Então, direcional direito, direcional esquerdo. Então eu posso fazer isso aqui, ó. É uma dica também, né? A gente precisa ali, porra. Cara, o nano assim, ó. Quando a gente tem o poder de usar o nano, a gente consegue fazer bastante coisa legal, cara, né? A gente, isso ajuda a gente bastante, gente. Já se eu consigo segurar o CTRL pra cima aqui, não dá, tá? Não dá certo, ó, tá vendo? Mas aqui pro lado ele vai funcionar normal. Isso aqui, às vezes, no Shell a gente consegue fazer também, tá? Deixa eu ver se consigo fazer aqui alguma coisa. Às vezes dá pra fazer. Ó, aqui já não dá, mas tem distribuições que tem terminais que aceitam segurar o CTRL I. Isso não é exclusivo do Nano, tá, gente? Isso eu consigo fazer em qualquer editor, tá? Não é exclusivo do Nano. O Leftpad, vamos ver se ele aceita. Isso aqui não é exclusivo do Nano, como eu havia dito. Vou botar aqui uma palavra, duas, algumas aqui. CTRL, tá vendo? Ó, não é exclusivo do Nano, tá vendo? Ó, ele tem ali uma exclusividade que é com Alt, só que fica muito distante as teclas aqui, né? Fica muito distante as teclas aqui do com Alt, tá? Então eu prefiro usar o CTRL, é uma dica. E se for usar com o Nano, as teclas do Nano para fazer essa, se avançar uma palavra, recuar uma palavra, as teclas ficam muito distantes. Então é melhor aqui com o direcional, a gente tá aqui, não tira, a gente nem precisa usar o mouse para isso, né? A gente tá aqui, eu fico aqui na linha, voltou. E é isso aí, tá? Então a gente aprendeu mais algumas teclas bem bacanas, tá? E a aula continua, tem bastante coisa para passar. Beleza, gente? Muito obrigado, até a próxima aula. Fui!